E essa é a Monte Cristo, uma loja muito tradicional em cama, mesa e banho. Eu sei que vocês já viram no Chaptura, eu tô voltando pra falar um pouquinho mais. Por quê? Porque essa loja realmente tá fazendo uma promoção muito boa, promoção daquelas que a gente aprova, tá? Realmente aqui você faz bom negócio, você sai ganhando dinheiro, eles vão dar uma facilitada no pagamento, tem estacionamento próprio, a loja é assim. Grande, enorme, com variedade, não tem luxo nenhum, é chegar e fazer a festa. Por exemplo, um lençol aqui como esse... Tô falando, até São Pedro descobriu que tá barato, tá demandando uns trovões aqui. Lençol avulso pra solteiro com elástico, fabricação própria, por 1.980 cruzeiros reais, são várias cores. Essas toalhas de praia estão super baratas, tá custando 3.400 qualquer uma. É uma toalha aveludada, super gostosa, a marca dela é Dollar e elas são legais. Olha, o tamanho bom, são bem coloridonas, tá? Cadê? Nem abri direito pra vocês. Ah, é grande, acho que é maior que eu. É o meu tamanho. São várias cores e várias estampas. Essas aqui, é toalha de banho avulsa da Aquarela Santista. A de banho tá saindo 1.800 cruzeiros. Uma toalha com muita qualidade. Você pode até comprar duas, mais duas e fazer um jogo. Cada uma 1.800. E a de rosto por 820 cruzeiros reais, tá? São toalhas boas. E toalha a gente tem que saber sempre a qualidade que compra. Aqui, mais uma baita de uma qualidade. Esse é um jogo bárbaro, também é Santista. É o jogo de toalhas, quatro peças, Paládio Santista. Tá custando 5.831 cada jogo como esse. Gente, as estampas estão lindas. É um jogo que tá campeão. E pra terminar, mais uma qualidade Santista aqui. É o jogo de cama solteiro. Gigante, é pra aquelas camonas enormes. Com elástico no lençol de baixo. São três peças da Cama Color Santista. Por 8.968 cruzeiros reais. É um jogo lindo. Quer ficar solteiro, quer ficar bem, compra um jogo como esse e vem correndo pra cá. O Anticristo é só até o outro sábado. Amanhã tá aberto de 9h30 da manhã até às 6 da tarde. Rua Tabor 707 no Ipiranga e tem também na Rua Clodomiro, Amazonas 358 no Itaim. Fácil de chegar e se quiser você pode dar uma ligadinha. 272-5626 é o telefone da Monte Cristo.